Aí tem baixo. Esse é o tal do mula, sabe? Hanzo! O meu Hanzo tá virando cabeça. Spider-Man and Freeze in full effect. I'm ready. Bora! Vou te rever, mas peraí. Ai, tô cercada. É que eu vou continuar andando atrás de mim. Ah, deu. É 37 anos, caralho! Brigitte. Bora, caralho! Você quer ver essa porra, velho? Você viu aquilo, né, Lex? Eu vi. Opa, tem rango. Deve ter escaneado aí. Então eu vou dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão? Nossa, tá divino. Sai daqui, seu demônio, morre! Ai, socorro! Socorro! Eu vi ele morrer. Na moral, velho, eu girando em volta do Bastion foi apagável. Isso aí também foi. Eu preciso salvar. Acabou. Poder. Vou te salvar aqui lá no YouTube. Tem longe aqui. Matou os dois? Eu matei os dois, você não viu, não? Hanzo!